Ainda Robinho, tem cruzamento, é pro Prato, de cabeça pro meio, gol! Da Protero bater direto, ele bate forte de longe, gol! Eto, estica a perna, Paulão voltou pro Prato, rolou pra trás, olha a batida! Jogada, buscando aqui o Atero, que passe do Danilo, olha o Atero, bateu bonito, que gol! Sai em cima da hora, Danilo ou Atero? Aí o Otero, bateu firme! Uma bola para Casares, Casares para Fábio Santos, para Casares, cruzou na área para Otero, bateu pro gol! Caixa! Na direção do jogador que era exatamente o Rocha, Rocha lançou pro Otero, pintou o terceiro, caixa! Partiu, vem pra bola, direto pro gol, quicou, passou! Gol! Pra cobrança lá na ponta, o Otero levantou, bola fechada! Gol! Otero correu pra cobrança! Gol! Rocha tem o Fred na grande área, vai cruzar na boca do gol, a cabeçada, caixa! Saiu o cruzamento para o Fred, atenção, olha o gol do Atlético! Gol! Elias se apresenta para o jogo, recua o chute pro gol! Otero lá pela direita, ele bateu dali mesmo, Otero, que golaço! E barreira muito próxima, atenção, Otero autorizado para a batida, pro gol! Atenção! Otero vai pra bola de direita! Otero vai pra bola, perna direita, fazendo curva! Olha o Eric, girou, Otero marcou, bateu! Tornou o Otero, ele vem, livre, em grande momento, chuta pro gol e a bola entra! Pela forte marcação. E olha o Blanco pro Otero, vai se consagrar, toca a bola! Aperta, recupera o Galo. Olha o Otero, bateu pro gol! Enfiada de bola para o Elias de Santo. Hever bateu na trave, Otero pro gol. Tem os dois zagueiros, o de Santo, o grandalhão também por ali. Igor Rabelo subiu de cabeça, Otero. Atlético no ataque, a bola foi para o Otero dentro da grande área, bateu, gol. 30 metros da meta do Sebastião Moliano, lá vem Otero. A batida é forte, direto pro gol. Marquinhos rolou atrás com o Otero, lá vem bomba dali, gol.